A gente tem que resistir, porque não tem para onde ir, né? A gente não tem outro canto para ir. Aí é um jeito ficar aqui, né? Até a água voltar de novo. Ele não tendo alternativa, ele tem que se atar aqui mesmo. Aqui está sujeito a muitos tipos de doenças, entendeu? Que vai surgir. Isso aqui vai surgir muitas calamidades ainda. Daqui até o terminal do Arvazante, vamos ter muita, muita coisa ruim ainda. Muito mesmo. Aqui a gente não tem, saída assim não, tá? Porque cada um por si e Deus por todos. Seca menos, né? Esse ano está secando bastante, estamos em setembro ainda tudo seco, né? Fica mais difícil o trabalho, a gente trabalha na área naval, então fica mais difícil, né? Também a parte de logística, de ir, vai e vem, né? De trazer as coisas, de levar, tudo seco, né? A gente trabalha com barco, o barco está encalhado, né? O prejuízo é maior,